Aí pessoal, eu troquei o cubo da dianteira da S10, tá vendo? 2010 executiva 4x4. Eu não achei nenhum vídeo no YouTube como trocar, só achei como trocar o rolamento traseiro. Tá aqui, ó. Comprei isso aqui. Eu não sei se é muito bom, não tô fazendo propaganda não, mas eu comprei esse daqui. Preço mais acessível do mercado. Imã. Vamos ver se é bom. Aqui já retirei o antigo. Não sou mecânico, sou curioso, né? Fui num canto, fui em outro, ninguém tinha chave, 36, longo, né? Como eu tenho ferramenta de qualquer jeito, eu também não tinha. Aí, rodei, pedi o cachimbo 36, não chegou. E eu fiquei agoniado para trocar. Troquei. Aqui, ó. Aqui é o antigo e esse aqui é o novo, ó, que eu acabei de colocar. E aqui não tem segredo não, pessoal. Não tem segredo não. Pedi umas instruções, um colega meu, Diego, da mecânica lá em Linhares. Diego Locatelli, meu brother. Você vem aqui, ó. Tira esse parafuso aqui, ó. Ó. Da pinça, ó. Esse aqui. E esse aqui. Esse aqui. Esse aqui. E esse daqui. E os parafusos do cubo. É esse aqui. Minha mão tá cheia de graxa, mas dá não pra ver. Esse aqui. Esse daqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Esse aqui. Tá vendo aqui? E o outro do outro lado. Não tem segredo não. Olha o outro ali, ó. Esse daí. Ele é encaixado. A ponta da moçonética é estriado. É estriado. Olha lá, ó. Ela é estriada, ó. Tá vendo? Você encaixa ela aqui. Aqui é o limitador da moçonética, né? Aqui na nova. Cadê a antiga? Na nova vem essa borracha nova aqui, ó. Essa aqui é a velha. Essa aqui é a velha, ó. Você coloca, ela vem aqui, ó. Só quando tá desgastado, aí vem a nova. Você encaixou lá, ó. Você encaixou lá. E aqui eu tirei o disco com a pinça tudo junto. Joguei aqui em cima, aqui, apoiei aqui em cima. Tirei. E como ele tem uma pressãozinha aqui, dei uma pecinha dessa aqui, ó. Uma talhadeirazinha dessa. Dilatando ela aqui. Pá, por trás. E um martelinho desse aqui. Deu umas pancadinhas, pá. Saiu, sacou. Já vem com o cabo do ABS novo. Ó o cabinho do ABS. Você vai aqui. Olha lá o engatezinho dele ali, ó. Você desengata, já vem com a pecinha pra você travar ele aqui. E é isso. Você pega a chave de fenda. Aqui, ó. Aqui é para você apertar, né? Aqui é para você apertar. A chave 36 milímetros. Não sei se dá para ver direitinho. 36 milímetros. 36 milímetros, tá vendo? Aqui aperta. Pra lá aperta. Pra lá aperta. E pra cá afrouxa. Pra você afrouxar,
Você pega a chave de fenda, coloca no disco aqui, ó. Aqui, ó. E afrouxa. Afrouxou aqui, ó. Pá. Cortei um pedacinho da ponta da moçonética, que não sei pra que um tanto de rosca desse tamanho. Ainda sobrou esse tanto aqui ainda. Não dei acabamento ainda não, não tem acabado de dar um acabamento ainda. Cortei, tirei. Simples assim, tá vendo? Espero que eu tenha ajudado alguém aí. Qualquer dúvida aí. Primeira vez que eu troco. E agora é só colocar a roda no lugar. Dar umas bombadas no freio para a pinça ajustar de novo e tchau, obrigado. Entendeu? Então, é assim, desse jeito. Meu nome é Maxwell. Max. Fui carreteiro muitos anos. Tô com uns probleminhas de coração. Tomo 15 remédios por dia. Como eu fico depressivo aqui, fico inventando moda. Quando eu posso dirigir meu carro, eu dirijo. Quando eu não posso, eu não dirijo. Aí, tá aí. Minha mão cheia de graxa. Espero que eu tenha ajudado alguém aí. E é isso. A beleta também eu troquei. Eu mexi, troquei as borrachinhas. A beleta também eu troquei. Você bota um macaco aqui de baixo aqui, ó. Pra apoiar ela pra essa borracha encaixar dentro aqui desse chanfrado aqui. E pronto. Tchau, obrigado. Se eu puder ajudar, porque nessa pandemia eu não posso sair, que eu sou grupo de risco. Só tomei a primeira vacina. Então, é isso aí. Tchau, obrigado de novo. Fui. Até uma próxima curiosidade aí.